Salve, salve, nação atleticana! Meu nome é Ricardo Alencar, trazendo mais notícias do Galo pra vocês. No vídeo de hoje tá cheio de informações do Clube Atlético Mineiro, então não se esquece do like. Curte o vídeo agora pra não esquecer depois e bora falar sobre a primeira notícia do Galo. Vamos falar sobre Keno, que concedeu entrevista coletiva lá na cidade do Galo e falou sobre o clássico de domingo entre o Atlético e também o time do Cruzeiro. Quem trouxe a manchete foi o Globo Esporte e falou as seguintes palavras: Keno refuta favoritismo do Atlético e tira lições do clássico passado, falando que vai ser diferente. Em 2021, o Galo acabou derrotado pelo Cruzeiro no único duelo entre os rivais naquela temporada. Pessoal, para quem acha que o Atlético vai entrar da mesma maneira que entrou no ano passado, podem tirar os cavalinhos da chuva. Todo mundo sabe que no ano passado faltou vontade, faltou garra e talvez pelo grande time que o Atlético estava e pela situação complicada que o ex-rival atravessava, o Atlético não entrou com a vontade que precisava. Clássico é clássico, tem que entrar ligado, tem que entrar com vontade, e o Keno falou exatamente sobre isso. Abre aspas: tenho certeza que esse ano vai ser diferente, vamos entrar motivados, estar muito concentrados para conseguir sair com a vitória. Ou seja, pelo menos nós podemos esperar um clássico quente, um clássico pegado e que a rivalidade fique dentro de campo. Atenção, torcidas organizadas, 2022 já passou da hora de acabar com essas brigas, já passou da hora de acabar com o vandalismo. Então, que dentro de campo os clubes resolvam, e eu, como atleticano fanático que sou, sabendo, né, da qualidade do elenco do Galo, eu espero uma grande vitória do Atlético para cima do Cruzeiro no próximo domingo. Segunda notícia do vídeo de hoje é bem rápida, para informar para você sobre a contratação de mais um jogador para as categorias de base, mas pelo que se fala dele nos bastidores, rapidamente ele pode subir para o profissional. Tô falando do atacante Vitinho. O Fala Galo trouxe a informação: o Atlético encaminhou a contratação do meio atacante Vitinho, de 19 anos, que passou pela equipe da Tombense. Como adiantou Paulo Campos, ele reforçará inicialmente a equipe sub-20. O atleta também teve passagem pelo ABC de Natal, onde foi campeão da Copa do Rio Grande do Norte. Vocês já perceberam que o Atlético vem fazendo algumas mudanças nas categorias de base? Pois é, esse jogador chega como uma indicação. O jogador tem passagem pela Tombense, mas foi campeão e foi notoriamente conhecido pelo ABC, time do Rio Grande do Norte. Eu confesso para vocês que nunca vi um jogo do jogador, não conheço o atleta, mas pelas poucas informações que tivemos nos bastidores, trata-se de um jogador com muito potencial e dizem que rapidamente, se jogar o que sabe, pode inclusive passar pro profissional do Atlético. Então, tomara que o Atlético acerte nessa contratação e realmente esse jogador venha jogar tudo que sabe para dar muitas alegrias a toda a massa do Galo. A terceira notícia é muito importante, mas antes eu vou te lembrar do like. Quem não deixou o like, curte o vídeo agora e eu vou te dar uma oportunidade para você que tem visto e passaporte para trabalhar nos Estados Unidos e tem curso de inglês básico. A Máxima Serf está com vagas abertas para você atuar nos Estados Unidos de forma profissional, com carro, celular e moradia, tudo isso por conta da empresa. Não perde tempo, acesse agora o Instagram da Máxima Serve, o link é o primeiro da descrição e o primeiro do comentário fixado. Você vai se candidatar porque tem vagas para motorista e também para pessoas que trabalham na área da limpeza. É a sua oportunidade de fazer entre 150 e 250 mil reais trabalhando em apenas um ano. Então entre em contato agora, não se esqueça os requisitos: curso de inglês básico, visto e passaporte para trabalhar nos Estados Unidos. A terceira notícia é o fim da novela. Pavon, todo mundo sabe que ele será jogador do Atlético, assinou um pré-contrato para chegar no meio da temporada, mas a segunda novela havia começado. Jogador vem para chegar em julho ou o jogador chega agora, em março? O Atlético conseguirá negociar com ele? Quem trouxe a informação cravada foi o jornalista César Luiz Merlo, que falou o seguinte: Christian Pavon será reforço do Galo a partir do segundo semestre. O Alvinegro não entrou em acordo com o Boca Juniors e o atacante argentino assinará um contrato
de 4 anos. Ou seja, fim da novela, fim da segunda novela Pavon. O martelo não foi batido com Boca para ele chegar em março. Não chegaram até o momento em um denominador comum. E o Pavon vai chegar mesmo no Galo no meio da temporada. A situação da inscrição do jogador na Libertadores ainda não saiu nos bastidores. Ainda não se sabe se o Atlético vai apenas dar um valor pro Boca e inscrever o jogador. E quando ele chegar, ele já poder atuar pela camisa do Galo. Vamos aguardar novas notícias nos próximos dias. Faço questão de trazer para você em primeira mão. Vamos falar agora sobre essa besteira e esse absurdo de Júnior Alonso no Flamengo. De onde saiu isso? Pessoal, desde que o time do Krasnodar liberou os atletas, né? Para quem não sabe, o time do Krasnodar, segundo as informações que vêm de portais europeus, vão liberar alguns jogadores, principalmente jogadores sul-americanos, alguns jogadores estrangeiros, para retornar aos seus respectivos países. Inclusive, os jogadores não quiseram participar do último treinamento da equipe russa. Todo mundo sabe o porquê, né? A guerra entre a Rússia e a Ucrânia está atingindo em cheio o futebol desses países. E o que acontece? O Júnior Alonso é um desses jogadores que será liberado para voltar para o seu país, ou seja, para cá, para a América do Sul. E o que acontece? O Atlético monitora o jogador, todo mundo está querendo saber se ele volta ou não para a cidade do Galo. Existe sim uma pequena possibilidade e eu vou explicar para vocês primeiro essa situação de Júnior Alonso no Flamengo. Desde que saiu a notícia que esses jogadores podem ficar livres, né, para assinar um contrato de empréstimo, uma rescisão direta, eu acho muito difícil, mas a questão do empréstimo pode sim acontecer. Vários youtubers do Flamengo começaram a levantar a especulação que o Júnior Alonso poderia reforçar o Flamengo. E a gente lembra muito bem que o Alonso, ele é atleticano, ele caiu muito bem com a camisa do Galo, ele é um cara que se identificou bastante com a massa atleticana, inclusive já soltou nos bastidores um chupa Flamengo. E você vê na tela diversas capas, diversos vídeos de youtubers flamenguistas, acredite se quiser, pedindo a diretoria do Flamengo para contratar o Júnior Alonso. Então eu já vou dar uma péssima notícia para os meus amigos rubro-negros. Alô, Flamengo! Alô, Gabriel Reis! Alô, Paparazzo! Não vai, não. Ele não vai. Primeiro ponto, o Júnior Alonso com o Krasnodar, quando ele assina com o clube russo, existe uma cláusula que o Atlético colocou que impede o Krasnodar de emprestar o Alonso para alguns rivais, para alguns clubes. O Cruzeiro, o Flamengo, se eu não me engano, o Palmeiras, não tenho a confirmação. Mas o Júnior Alonso só poderia, em tese, voltar de um empréstimo, voltar por empréstimo para o Clube Atlético Mineiro. A única chance de o Flamengo contratar o Júnior Alonso, ele estando livre no mercado, sem vínculo, tá, com o time do Krasnodar. E o Atlético, Ricardo, vai trazer o Júnior Alonso? Galera, o Atlético monitora esse jogador. O UOL Sport trouxe uma manchete interessante que está na tela. O Galo recebeu pela venda e agora acompanha a situação de Júnior Alonso lá na Rússia. O que é que acontece, né? E por que é que eu estou trazendo essa informação? O Júnior Alonso está sendo monitorado, até porque o Júnior Alonso, quando é contratado pelo Krasnodar, o salário do jogador quase que quadriplica. É isso mesmo, ele ganhava aproximadamente 500 mil no Galo e lá no Krasnodar ele ganha mais de 2 milhões de reais por mês. Ou seja, o Atlético não tem como bancar esse salário. Então o Atlético depende muito da intenção do Krasnodar emprestar o jogador para o Atlético e o Galo arcando com a menor parte desses valores. O UOL, ele determina essa situação falando as seguintes palavras, abre aspas: o Atlético acompanha bem de perto a situação de Júnior Alonso e as portas da cidade do Galo estão abertas para ele, mas uma coisa é certa, o Galo não aceitará devolver o que já recebeu e nem mesmo arcar com o salário atual do zagueiro, que é mais do que o dobro que ele recebia no Brasil. Portanto, um retorno depende muito do que vai acontecer com o Krasnodar. E para finalizar essa situação e você ficar muito bem informado sobre o Júnior Alonso, já deixando aquele like que eu sei que você esqueceu no início, o Rádio Galo News trouxe a seguinte atualização: uma possível liberação por empréstimo dos jogadores estrangeiros do Krasnodar pode acontecer amanhã. No caso do contrato entre os clubes, prevê que o empréstimo de Júnior Alonso só poderia, porventura, ser feito ao seu ex-clube. Ou seja, confirmando a informação do UOL, né, e também falando que nesta semana, nesses próximos dias,
vai acontecer aí a liberação ou não para emprestar esses jogadores para outros clubes. A princípio, os jogadores não estão treinando, estariam liberados para voltar para os seus países. Agora o Krasnodar precisa decidir se vai ou não abrir, né, essa exceção e emprestar os jogadores para outros clubes. Você gostaria que o Alonso voltasse? Sim, claro, ou com certeza. Deixa a sua opinião aqui nos comentários, deixa aquele like para fortalecer o nosso trabalho. Não se esquece de se inscrever no canal, que é muito importante. E você sabe que eu posso voltar a qualquer momento com muito mais notícias do Galo, especialmente para vocês.